que será a oitava geração, né? A oitava geração dos videogames. É, tá meio engraçado, tá meio em suspense. Criou tanto aquela questão da inovação constante, né? Sempre é Atari, aí Nintendo, Super Nintendo, Mega Drive, PlayStation, Saturno, Atari. Porque não tinha nada. Criou-se a indústria. É, criou-se a indústria. Tinha coisas antes, mas faça-se a luz. Nintendo salvou a indústria. Salvou a indústria. Super Nintendo e Mega Drive consolidaram a indústria e começaram a corrida do uau. Uau, que gráfico, uau, que som, uau, que tudo, né? Não acreditava que aquilo era possível. Continuado pelo PlayStation e Saturno. Mesma coisa, uau, 3D. Aí veio o PlayStation 2, uau, fotorrealismo. Gran Turismo, né? Gran Turismo impressionou pelo fotorrealismo. Exatamente. O Xbox era um PC. Era um PC. Um Pentium 3, né? Um Pentium 3, 750. Trazendo os jogos de PC, inclusive. Os jogos que tipicamente eram do PC. O lance do Splinter Cell. A melhor versão de Splinter Cell fora do PC do Xbox. Porque tinha bump map, outros efeitos de textura, se não me engano já tinha shaders. E console, fala óbvio que é consolidar o FPS no console. Uma vez que GoldenEye fez isso na quinta geração, mas não é? GoldenEye é o primeiro grande FPS no console, as pessoas se divertiram. Mas ele provou que era possível ter um divertido. Provou que era possível. Mas Halo consolidou. Doom tem porte pra tudo. Tem calculadora científica com porte de Doom. Outro dia eu não estava jogando Doom no Nokia antigo, no M62. Mas ninguém nega que Doom bom é Doom PC. Exato. Não tem dúvida. Agora, por exemplo, qual é o melhor Halo? O do Xbox ou do PC? Pois é, isso seria um debate, né? Que pergunta engraçada, né? Tipo, por que a resposta não é claro que é o do PC? É verdade. O computador sempre vai ter mais poder. Mas o que será? O que será que tá diferente? GoldenEye provou que FPS pode ficar divertido no console. Não fez ninguém correr para comprar console ao invés de um PC para jogar FPS. Quem fez isso foi Halo. Agora, Danilo, em 2005 é que começou a sétima geração. Isso. 2005, com o Xbox 360 primeiro. Mas estava todo mundo agendado. Diferente do... A gente vai chegar lá, mas diferente do Wii U. Basicamente, o Wii U quebrou o conceito de gerações. A Nintendo quebrou. A Nintendo agora parece que tem sua própria geração. É verdade. Isso? Ela está totalmente alheia aos concorrentes. Desde o Wii, né? O Wii fez isso. Mas ele não tinha o hardware da sétima. Antes disso, a Nintendo fazia o quê? Sapato? Se não me engano. Carta. Não lembro, cartinha. Talvez jogo de tabuleiro. O Super Nintendo, ele é engraçado. Ele era mais poderoso. É a geração 4.5 Super Nintendo. O resultado final é que o Super Nintendo era mais interessante. Era um console tecnicamente mais. O resultado final era um jogo que dava a impressão para o jogador que era um console mais poderoso. Então, independente da CPU ter menos megahertz, a ideia da Nintendo de enfatizar no vídeo, perceber que jogos é vídeo, jogo é vídeo. Ela acertou em cheio, então é um hardware poderosíssimo. Nintendo 64, ele meio que seguiu a linha do Super Nintendo e falhou. Ainda estávamos na guerra dos bits. Já estamos em 2013, estamos 7 anos nessa geração e parece que ela nem acabou. Parece que é mais longa. A do Atari é mais longa. A do Atari é. Mas... Ok. Mas ele era sozinho, né? Ele era sozinho. E o conceito de geração ainda não existia. O conceito de geração. Qual foi seu primeiro da sétima geração? Foi o Xbox. Curioso, o meu foi o Wii. Foi o Xbox, depois eu tive o Wii, eu não tive PlayStation. Eu comprei primeiro o Wii pela novidade do Wii. Muitas pessoas fizeram isso. Não, muitas pessoas fizeram isso. Eu, honestamente, eu não fiz porque eu não ia entrar na sétima. Nós dois estávamos, inclusive, vivendo um momento muito retro game na sétima geração. Então a gente realmente não estava preocupado. Você tinha um DS e eu já estava com consoles antigos. E muita emulação. Então a sensação de um videogame novo passou batido pra gente na geração. Nós acompanhávamos pela internet, como todo mundo, acompanhávamos lançamentos, datas. Totalmente? Totalmente nunca é, não mas... Não dá, mas o interesse, né, o foco não era... Eu só acompanhava Halo por revista Xbox. Revista PlayStation, eu comprava as duas, tanto a revista PlayStation quanto a revista Xbox, que pra mim... Que é uma coisa comprar... É, hoje em dia ficou engraçado com essas revistas do sistema. É, a revista do console, não, e você, a gente comprar a revista sem ter o console. É. Era gostoso isso, era gostoso. Ah, desde os tempos antigos. Muito jogo de Master System eu acompanhei dessa forma, porque eu não tive Master System. Eu não via graça em Halo. Não a graça que a revista, não sei o que, revolucionário. Quão revolucionário um FPS pode ser? Eu joguei no PC. Halo eu joguei no PC, o primeiro Halo. Não me pareceu a revolução que era. E eu tinha falhado o ponto. A revolução é que um jogo FPS fosse tão bom em console. Era esse detalhe que eu nunca pegava. No PC a gente... Então eu não tinha. A Xbox Live surgiu com Halo por ali. Foi, né? Então... dois. Um tem multiplayer, tem, mas... Não era na Xbox Live, era no servidor da Microsoft. Exato, acho que era mais ou menos por aí. Você falou do Super Nintendo. Quando eu ganhei o Mega Drive, Danilo, eu passei... Ou seja, a sensação de receber um videogame novo. O Mega Drive eu passei um mês chorando porque esse videogame não chegava pelos correios, porque eu tinha comprado, meu pai havia comprado pela Ação Games, uma daquelas lojas que anunciavam na Ação Games. Eu chorava, eu chegava da escola, cadê? Não chegou, aí ia pro banheiro chorar sozinho, mais um dia sem um videogame novo. Sofrimento. Claro, um sofrimento. Um mês pra chegar, ainda chegou quebrado. Eu lhe contei isso alguma vez, eu acho. Já contou. Chegou quebrado, tive que consertar por aqui. Eu acho interessante, mas eu não consigo ver a garotada tão empolgada. E aí é que vem o lance principal, onde é que eu acho que essa oitava geração tá tão suspensa, né? Na geração do Atari, o videogame ainda não era um videogame. Ele era uma novidade na família. E aí ele estava na sala e todo mundo vai jogar, os primos, todos vão jogar. Não há o conceito de geek que joga videogame, ou nerd que joga videogame. Não tinha isso. Exato. Na terceira geração, com a quantidade de botões que nem é tão grande quando a gente olha. Aí hoje, os pais. Aí afastou todo mundo e ficou só os geeks. RPGs, jogos, plataforma Mario é complexo demais para jogar. E assim, na verdade, ficou até agora. Até agora. Aí essa própria Nintendo, com o Wii, tentou trazer de volta. E trouxe, né? Trouxe, a gente... É porque nós não andamos com as pessoas casuais todos os dias. Trouxe de volta, porque eu ia fazer um comentário de que trouxe mais ou menos, mas trouxe porque na época do Atari, nossos pais jogavam junto, mas não jogava todo dia. Sim, sim. Longe disso. O Wii é a mesma coisa, né? A nossa esposa, nossa namorada... Vai brincar lá de Michael Jackson. Vai brincar de... Vai brincar de algum jogo casual. De Wii Fit, né? Mas também não vai ser todo dia. Então eu acho que é a mesma... Eu acho que quem acha que isso não é dessa forma, não lembra. Você me falou que seu sobrinho, seu sobrinho, estava apaixonado por Lego Batman. Tudo bem, é pra 360. Mas você me falou que ele estava talvez até mais apaixonado, porque pelo menos você me contou mais apaixonadamente, por Shadow of the Beast. Isso. Um jogo de Amiga. Então pra ele não tem... Não tem geração. Talvez até por causa desse tipo de dispositivo na mão da meninada. É verdade. Porque vai jogar um jogo que tem cara... Pois é, que geração. Que geração tablet. Eles precisam fazer jogos de consumo rápido. E aí, lá atrás, tá cheio. Exatamente. Pegar o joystick, é pick up and play, né? Um jogo que você começa a jogar logo. Vai jogar o Lego Batman ou o Lego Star Wars nos consoles atuais. Mesma coisa. Pra ele, tá tudo realmente convergido. Se a gente lembrar da sensação que tínhamos antigamente, ao saber que vai ser lançado um novo videogame da empresa X ou Y. O que é que a gente tinha pra esperar? Super Nintendo e Mega. Era Sega e Nintendo ali brigando. O que é que eles têm pra esperar? O novo tablet, o novo celular, os novos 8 videogames que vão sair, o novo jogo de computador. Perdeu até o sentido da espera. Tipo assim, eu quero ver uma coisa nova. Você passa ali no shopping, procura, vai ter. Nós que viemos desse tempo, onde as informações eram parcas e os consoles eram raros, a gente ainda sente um pouquinho. Por exemplo, PlayStation 4, saiu um controle, talvez aí um protótipo real, praticamente a mesma coisa, mas pra gente que está tão refinado, pra nós hardcores, né? Olha, colocaram um Move aqui atrás, direcional, parece que mudaram, Danilo. E o direcional do PlayStation sempre me incomodou pra jogo de nave. É engraçado que ele é meio que considerado um dos melhores junto com o do Super Nintendo. Nesse mar de informações que temos hoje, desperta, como você falou, uma falta de interesse na nova geração. Como é que nós encontramos o prazer de esperar uma nova geração? Eu digo numa imagem de um controle desse, É, um pouco. A notícia de um stream, hoje é isso. A notícia de um stream da Sony, ó. Ou então, Iwata lá com seu Nintendo Direct. Eu acho que já passou a época em que vivemos em um mundo sem tecnologia, em que tecnologia é novidade. É. De todos os anúncios, sabe o que mais me causou o coração bateu. Infelizmente, bateu da forma errada. Mas sabe o que mais causou? Bayonetta 2 no Wii U. Foi a coisa que mais me deu impacto. Não teve nada a ver com hardware. Pois é. Meio que teve, porque o fato de ser no Wii U. Porque tá exclusivo. Eu não pretendo comprar um Wii U. Eu posso mudar de ideia. Mas aí dá pesado. As empresas entendendo, poxa, esse hardware é muito caro e quebra até mesmo a indústria, né? O crash do videogame aconteceu mais ou menos por isso. Quebra a indústria quando você gasta tanto dinheiro nessa coisa. Hoje em dia esse risco é baixo, mas é um risco. Vamos aproveitar o software, tentar explorar isso aqui. Então você teve Kinect. A própria Nintendo evoluiu o sensor dela. Exato, botou o... Como é o nome? Como era? Plus. O Plus, é. O Emote Plus. A Sony Move, que lembra aquela coisa que se fez antes com o Sega CD. A Sega que era especialista em se dar mal, né? 32X. E deu o mesmo problema. O efeito final pro jogador, ok. Então agora tem sequência de vídeos do tamanho de um selo postal no meu jogo. Foi o caso dos CDs, por exemplo, né? Aí é bonito na propaganda e o coleguinha que tem pode impressionar você pela abertura. Uma vez. Então é aquele Silver Shark do Sega CD que acompanhava. É um jogo pífio, mas o cara fala com você. Causa o mesmo efeito do gimmick 3D, também vai e vem na indústria. Principalmente, eu acho que o Wii só conseguiu ter sucesso porque qual era o problema? O Wii nasceu com esse conceito. Exato. Nasceu, exato, né? Ele não era um... Por que pegaram que o Super um martelo Nintendo? E fizeram... Por que o Super Nintendo, apesar de ter vindo depois, tinha uma biblioteca menor de software, mas eventualmente, assim, eu não sei dizer os números, mas eventualmente bateu o Mega. Sim, sim. Ele nasceu e morreu igual. Exato, exatamente. Porque ele ganhou o quê? Super FX no cartucho. No cartucho é meio seamless pro jogador. Exatamente. Aquilo não aconteceu. Ele nasceu direitinho, todo ajeitadinho, bem completo, se focasse no principal do software. Aí o Mega Drive nesse tempo estava ocupado lançando o Sega CD, 32X, controle de 6 botões. Tava remendando o hardware para tentar conquistar o público de novo. Mas software resolvido, dá o mesmo problema. O cara vai lá e compra. Quando ela lançava um bom software, aí o videogame tava bem. Então, lá pro fim da vida, não o fim, mas já aí veio finalmente um Castlevania, o Phantasy Star 4, ela se esforçando em software. E em software faz o console Comic Zone, faz o console fluir. A própria sétima geração, um hardware que nós sabemos que é perfeitamente suficiente ainda para executar qualquer tipo de gameplay, para a experiência gameística genuína que nos interessamos, esse hardware está perfeitamente funcional, temos rede para fazer download de jogos independentes, tem toda essa estrutura, mas mesmo assim, os consoles tem uma vida útil. Esse lance de reclamar de que o hardware está datado da parcela hardcore com hardware, então isso é mais o PCzista. Isso é parcela do companheiro. Pô, DirectX 9, eu tô jogando DirectX 11 a 2.500 por 2.560 por 1.600, mas isso é irrelevante para o jogador de verdade. Aí vem uma ironia, como por exemplo, sai Borderlands 2, Borderlands 2 é DirectX 9. Até no PC. Sim. Pois é, o tempo todo isso. Aclamado pela crítica. Sei lá, Skyrim, sei lá, qualquer jogo de PC. Também é 10, né? Não, é 9. É 9? É 9. Então quando você falou, Bayonetta, The Wonderful 101, que é da Platinum Games pra Wii U, lembra desse? Empresa que é a gente tem que observar, né? Metal Gear Rising. Pois esses dois estão lá, exclusivos no Wii U, e são atraentes. Fazem você mesmo pensou em Bayonetta 2, também nós dois somos fãs de Bayonetta, e aí se não lançar em nada mais, a gente vai ter que soltar essa grana. Vou ter que comprar um Wii U. É o prazer de ter um console novo, então talvez comprar pela internet, mas vamos imaginar se vender numa loja, a gente ir ao shopping, comprar o console, aquela caixa, colocar numa embalagem, voltar para casa com aquela sensação de que vou jogar um videogame novo? O que é jogar um videogame novo? E vem a parte engraçada, eu tive esta sensação. Claro, não é a mesma coisa, mas tive. Ao comprar o meu segundo Xbox. Você comprou... Eu comprei o segundo Xbox. Você comprou um segundo Xbox. Eu não comprei online, eu não comprei nada. Eu fui na loja. Física. Física. Fui lá. Foi olhei. Sozinho, né? Sozinho. Porque somos adultos. Quando éramos crianças, íamos com o nosso pai. Bom, só realizado. Bom, o primeiro Xbox eu comprei online. É, não teve tanta sensação. Foi ok. Mas o segundo Xbox que eu fui na loja e todo mundo teve esse sonho. Né? Até brigou quando o pai não queria dar o videogame. Quer ser adulto, quero poder comprar minhas coisas. Eu fui lá, com meu dinheiro no bolso. O máximo que podia acontecer é a namorada, né? Não, comprar, é, comprar videogame. Comprar videogame, cara. Quantos anos lá, você tem? Quanto custa? Tá. Aqui, ó. Passei. E aí você voltou com a embalagem assim pelo shopping, as pessoas talvez pensando que era um aparelho, um DVD, um player de Blu-ray, quem sabe, e não, era um videogame. E você vê, a geração é tão longa, Danilo, que você comprou um segundo videogame da mesma geração, pois é, e nem é porque o seu deu 3 luzes vermelhas, você comprou porque o seu estava velhinho. É, eu deixei na minha outra casa, eu tenho um irmão. Você comprou um videogame novo, da mesma geração, o mesmo videogame. Já foi bom. Já foi gostoso. Ele já vinha com Wi-Fi, eu precisava. Pois é, pronto. Ou seja, a geração foi tão longa, que dá espaço até para o mesmo videogame 2 vezes. No caso foi porque deu 3 luzes vermelhas, mas tudo bem. Tá aí também uma outra exigência da geração. Danilo, e quando a Microsoft, sei lá, anunciar de verdade o Xbox 720, vai ter um novo Halo? Eu confesso que eu ainda tô um pouquinho de fanboy, eu acho que eu vou ficar emocionado. O The Last Guardian, que nunca saiu, provavelmente vai ser arrastado para essa geração agora. Um motivo para ter esse videogame. Eu acho que dá um pouquinho de emoção desse jeito. Eu tenho um Xbox, você tem um PlayStation 3, você também tem um Xbox. Quando a Microsoft anunciar o Xbox 720, Durango, seja lá o que for, eu acho que eu vou ficar olhando pro hardware, porque uau, ficou desse jeito. Eu acho que quando a Sony olha o controle novo. Eu acho que vai ficar desse jeito. Por exemplo, acontece aqui. A Apple vai lançar tal dispositivo. Que baboseira. O Android, uau, que legal. Sei o que, o meu ficou melhor, o seu ficou pior. Tem que ter um pouquinho. Isso é o tempero. Uma geração nova de um console de videogame não tem mais o menor sentido. Hardware, discutir as especificações, mas só por ser uma nova geração de console de videogame. Só pela possibilidade de ir de novo a loja do shopping, trazer para casa. Já é uma emoção, sim. Já é uma emoção. Já. Eu acho que é a última coisa que vale a pena. É a última coisa que vale a pena. Para mim, o Super Nintendo é bem, imagino, diferente do que o do... Não, a experiência para um jogo de nave. E eu sei o que você está falando, ambos são considerados bons direcionais. Normalmente o pessoal não discute muito em cima do Saturn, que tem um direcional muito bom para jogo de nave. E aí talvez por isso que o do Xbox também é nessa linha, que é inteiro. É engraçado, o do Xbox é considerado um direcional digital péssimo. Pois é. Agora há pessoas que o elogiam também. Agora é claro que é uma minoria. A maior parte critica, tanto que a Microsoft refez. Você comprou um segundo Xbox. Eu não comprei online, eu não comprei nada. Eu fui na Saraiva. Sim. Né? Eu vou cortar aqui para não mencionar o nome de loja. Eu fui na loja. Física. Como é que a gente pode começar? Eu te melhoro esse funcionamento. Bicar. Você não imagina que começa a falar e... Ufa, não tem medo não. 1, 2, 3... Danilo. Engraçado que a gente fez tudo. A gente acertou tudo, cenário, tudo, áudio, mas pauta é bom. Pauta que é bom não, mas aí a pauta vai ser... Deixa eu ver como é que a gente pode começar.